since my brother and I began to see things other people can't see. My big brother, he was so sweet and kind. He was the only one I could open up to about these visions. After our mother died, he was my only family. So this is Himuro Mansion. In search of someone. Junsei Takamine, a famous novelist, and a man my brother was very indebted to, disappeared while researching a book. When he told me that he got a lead on Mr. Takamine's whereabouts, he was going far away. The forbidden rituals of this area. It looks like Mr. Takamine was doing research into them. I wonder if his group is still here. Fala aí, rapaziada, como vocês? Bem, espero que sim. Famigerado Jonas trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E dessa vez jogando Fatal Frame 1. Estamos com a versão do PlayStation 2, a versão do PCSX2, jogando em 4K com um pack de texturas em HD e legendas em português PTBR. Bom, como vocês sabem, na vida existe um lado bom e um lado ruim pra tudo, certo? E basicamente, o lado ruim é que... Quer dizer, o lado bom é que eu já joguei isso aqui, joguei 2 horas desse jogo, gravei essas 2 horas. Mas a minha câmerazinha aqui estava desligada, não é mesmo? E bom, o lado bom disso tudo é que agora eu já sei aonde eu tenho que ir, o que eu tenho que fazer. Então, bom, eu vou dar um breve resumo desse jogo aqui pra quem não tá interessado e talvez se interesse. No momento, nós somos o Himuro. Himuro ou Himura, não prestei muita atenção nessa parte. E bom, nós somos o irmão da protagonista, né, do jogo, afinal. E nós temos essa câmerazinha aqui, que basicamente captura fotos dos fantasmas. E nossa missão aqui é achar um novelista, né, que vocês viram na cutscene, que a gente admira muito. Um grande espelho, mas mostra apenas o meu reflexo. Que bom, não é mesmo, meu nobre? E bom, nossa missão basicamente no início é procurar esse Takamine com o irmão da protagonista do jogo. O filtro do jogo tá assim, esse preto e branco com granulado, mas em breve vocês entenderão o porquê disso, certo? Por enquanto eu vou ir seco no objetivo aqui, tá? Então, meio que... Não tem muito o que falar, até porque esse iniciozinho aqui não tem muita coisa mesmo pra ser explicada, né? Até porque é só isso aqui que tá acontecendo. Basicamente, a nossa irmã... Eu vou deixar pra vocês verem aí. Thank you.
was Mr. Takamine. So he did come here. Atirando nos fantasmas. Aqui é o tutorialzão de como você atira nos bichos. E bom, vamos lá. Nossa primeira boss fight. Quer dizer, não chega a ser uma boss fight, né? Mas é a primeira fight aqui com o fantasminha. Ele fica até meio distante. É bem tutorialzão isso aqui mesmo. E sim, sempre que a gente derrotar um fantasma vai ter essa ceninha aí. Maravilhosa, por sinal. Eita. Bom, então basicamente ele falou ali de como funciona a captura dos fantasminhas com a câmera. Então, só o que nos resta é ir embora, não é mesmo? Até porque aqui em cima não tem muita coisa pra fazer, que eu me lembre. É, aqui vai estar trancado, beleza. Então, vamos lá. Então, essa câmera era da nossa mãe. Basicamente, ela tem o poder de capturar fantasmas. Que é uma coisa muito incrível, por sinal. Se não me engano, é só ir embora, né? Não tem muita coisa. A porta está aberta, a porta da entrada está aberta, mas tenho certeza que estava fechada há pouco tempo atrás. Então vamos lá, mano. Vamos ver quem abriu a porta. O legal é que o controle fica vibrando no ritmo das batidas do coração. It's been 2 weeks since I last heard from my brother. But he left a note that led me to this place. I felt as though something was calling me. Bom, o mais engraçado desse jogo é que eu tenho isso daqui, só que eu nunca joguei, tá ligado? Ele tá ali há muito, muito, muito tempo e eu nunca botei ele no Play 2, tá ligado? Por quê? Por que isso, né? Porque eu sempre tive vontade de trazer ele no canal, porque é um jogo assim, tipo o Silent Hill, ele tipo, é bom igual. E eu nunca assim, joguei mesmo, porque o Silent Hill 12 já cheguei a iniciar ele. Diferente desse aqui, que eu nunca realmente joguei. Então, bom, só vamos iniciar aqui a nossa jogatina no Fatal Frame 1. Aqui a gente pode fazer isso aqui, ó. Quer dizer,
Agora não, porque é só tutorialzão, né? As cordas. Há mais cordas agora. Um pedaço de papel no chão. Anotações da pesquisa. 12 de setembro. Agora há uma corda. Há uma corda. E uma outra corda. Basicamente, a gente vai coletando esses papeizinhos que vão explicando a história de pouco a pouco. Que é uma forma interessante, é um pouco chato, mas é interessante de contar. Parece estar destruído os pedaços de madeira espalhados. Parece que algum animal grande passou por aqui. Interessantíssimo. Vamos dar uma olhada no espelho. To my brother. Peguei a câmera do meu irmão e o caderno no chão. É uma câmera antiga da mamãe. Meu irmão estava com ela. Encontrei o caderno no Mafui. Mafuyu. Mafuyu. É isso aí mesmo. Investigação da Mansão Rimuru. A Mansão Rimuru foi uma vez um lar de um grande latifundiário que controlava as vastas terras da região. Eles também diziam que o sítio mantinha um significado especial em que tinha que ser feito os rituais de shintoísmo da região. Eu não consegui encontrar nenhum livro detalhado sobre esses rituais de shintoísmo. O último mestre da família, Rimuru, massacrou sua família inteira. Mais tarde, uma outra família que tentou viver por lá desapareceu por conta de incidentes como esse. Ninguém visita a mansão hoje e ela se encontra em ruínas. Talvez porque não haja nenhuma ligação com os rituais de shintoísmo e porque a localização exata do local não está registrada em lugar algum. 24 de setembro, que foi a vez que o nosso irmão veio aqui, eu tive um pressentimento ruim desde que eu vim para essa mansão. Eu estou deixando anotações nesse caderno apenas no caso de algo acontecer comigo. Tenho que encontrar o Sr. Takamine e os outros rápido. Eu espero que não seja muito tarde. Então tem várias anotações que o nosso irmãozinho fez. Homem e uma viga. Beleza então, meu nobre. Uma coisa legal é isso aqui, ó. Fala aí, pessoal. Mais uma gameplay aqui para vocês. Mais um vlogzinho aqui da Mico Vlogs. E estamos aqui explorando uma mansãozinha abandonada, rapaz. Nada melhor do que isso, não é mesmo? E é difícil controlar porque um tá no eixo invertido e o outro não, tá ligado? Nossa, tirei uma foto totalmente à toa minha. Tudo bem. É, vamos passar por aqui, refazer os passos do nosso irmãozinho. Porque a vida é assim. Então, vamos pegar aqui que vai ter uma coisa interessante. Uma erva medicinal, muito importante. Ai, velho, eu preciso tirar foto ali. Ah, velho. Será que dá tempo? Dá. Sombra do irmão. Beleza. Eu pulei todas aquelas anotações que basicamente a gente já viu, tá? Então meio que não vai fazer muita falta, não. Podem ficar tranquilos quanto a isso. Tem uma caixa de filme na frente da escada. Easy. Vamos subir aqui então, meu nobre. Que aqui vai ter um tutorial interessante agora. Ali vai estar trancado. Um cadeadinho na porta. Gavetas estão na coisa. E uma erva medicinal. Ó, lembro que tinha um cara ali embaixo. Será que foi uma memória falsa minha? Acho que não, porque eu acabei de jogar o jogo, tá ligado? Então meio que não faz muito sentido. Está trancada, posso ouvir do outro lado da porta. Talvez tenha alguém lá? Não se sabe. Você vai ter que procurar por você mesma, minha filha.
Numa gaveta nas cômodas. Ó! Homem no corredor. Então, basicamente, sempre que a gente capturar um fantasma assim, vai liberar alguma coisa no cenário. Então, vamos procurar o que liberou para nós agora. Depois de tirar essa foto incrível. Basicamente, ele entrou dentro dessa parede de papel aqui, que é normal lá no Japão. Primeira aparição da criança. Aqui vai explicar o modo localizador da câmera. Basicamente, a gente mira aqui e tira o fotão. Nenhuma tela deslizante na foto. Uma porta aparece onde a tela deveria estar. Então a gente vem aqui e tira a tela. Moça, isso aqui não é tão pesado assim não, cara. Vamos lá, entrar na portinha que acabamos de liberar. Então nossa missão agora é encontrar uma chave. E eu sei exatamente onde essa chave está. Esse que é o mais legal. Isso aqui vai estar trancado. E aqui vai ter um itemzinho. Erva medicinal. Nosso objetivo agora é nesta portinha. Então, assim, o nosso objetivo é achar o nosso irmão, enquanto o objetivo do nosso irmão era achar o Sr. Takamine. Ontem à tarde, um corpo humano sem membros foi encontrado na montanha Himuru, localizada na região sul da prefeitura. As mãos do corpo, pés e cabeça estavam todos arrancadas. A polícia está investigando o caso, ambos como um assassinato e acidente. O corpo não foi identificado, mas acredita-se que seja de um homem com cerca de 30 anos de idade. A polícia também está levando em consideração o fato de que um corpo mutilado da mesma forma foi encontrado no mesmo local 15 anos atrás. É o tal do ritual. Homem vagando. Então, a mulher de kimono branco estava seguindo os novelistas. Ah, na primeira vez eu não tirei a foto desse maluco, eu achei que ia liberar um item. Mas nem dá nada, tá ligado? Fui ludibriado. Pela segunda vez. A diferença dessa vez eu estou sendo gravado. Caraca, o controle vibrou com pressão agora. Vamos confessar, essa garota é muito corajosa. Muito corajosa. Encontramos um gravador e uma fita de áudio deixada embaixo. E aquela porta aqui magicamente se abriu para nós. O que nós vamos fazer? Entrar.
Somente isso. Ah, mano, eu pensei que ia dar pra tirar foto dele. Mas não deu. Aqui não vai ter nada. E aqui vai ter um pequeno suporte para um espelho, mas o espelho está faltando. A gaveta da cômoda, onde o suporte de espelho se encontra, está trancada. Beleza. Mulher com kimono. Essa aqui eu demorei já na primeira vez que eu gravei. Que tava ali, só que eu não tava enxergando nada, tá ligado? Então eu só tirei uma foto. E de fato não tem nada ali, tá ligado? Mas enfim, primeiro inimigo que enfrentamos com a garotinha então. Que é o fantasma do tiozão. Deixa eu juntar bastante símbolos. Nossa, quase que você vai de base, hein, amigo? Por pouco. Oh, yeah. A câmera começou a aumentar com o poder místico. O selo da câmera. Potenciando. Aqui eu vou mostrar o tutorial de como a gente faz pra aumentar ela. Quer dizer, aumentar o poder dela. E é bem aqui no inventário mesmo. A gente vem na câmera. E a gente pode dar upgrade bem igual é no Resident Evil mesmo, né? A gente pode dar no alcance, que aumenta o círculo de captura. O alcance, basicamente. E aqui a velocidade para carregar o poder. Que realmente eu acho esse aqui bem melhor. Então, vamos dar ali. O problema é que eu tô com pouco XP, comparado ao que eu tava na primeira vez jogando. O que não faz muito sentido, né? Mas tudo bem. Ah, agora é aqui, ó. Posso tirar o vindo do suporte de espelho. E aqui nos mostra a localização de outra coisa. Máscara de um leão perto da lareira. Então a gente vai lá onde está essa máscara do leão perto da lareira. Basicamente, essas fotos servem para mostrar a localização de alguns itens. Vou tirar uma fotinha dele só para ele dar uma afastada. Ué, tiozão. Que isso? Easy. Teve item? Não. Então vamos embora. Isso aqui é meio que um jump scare que o jogo te dá. Acho que se a gente não enfrenta ele aqui agora, quando a gente for voltar ali, ele vai dar um dano na gente de graça. Então meio, né? A armadilha, mano. Que é algo refletindo dentro da máscara ornamental do leão. Espelho de mão. Oh yeah. Então agora a gente pode voltar lá naquela salinha e colocar o espelho no suporte. Vamos voltar rapidolas. Tem alguém aqui? Homem no armário. O armáriozinho que ele tava se abriu. E é só isso, tá ligado? Não tem nenhum itemzinho mesmo. É só isso mesmo. Tá ligado? Bem troll essa cutscene aí.
Meu nobre, mas eu já te finalizei. Ah, era só pra tirar uma fotinha rápida dele, essa daqui. Puxa vida. É isso aí que faz a gente ganhar ponto, na verdade. Se a gente vai tirando as fotos bonitinhas dos caras, a gente vai ganhando pontinhos para upar o nosso personagem, não é mesmo? Vamos chegar aqui. E vamos usar o espelho. Que vai desbloquear a gaveta. Eu consigo ver sombras de cordas no pescoço, braços e pernas no homem. Peguei uma chave pequena na gaveta. Me pergunto se é a chave para alguma porta. No último milésimo, rapaz. Cadê o cara? Quase, hein, tiozão? Caraca, ainda tá vivo. Pô, resistente você, hein? Cara, eu não tomei dano pra esse cara a primeira vez. Caraca, tiozão. Só pra estragar meu vídeo. 40 de dano é fogo. Eu esqueço que eu posso andar pra trás também. Tem algo brilhando no chão onde o fantasma esteve. Essa pedra estranha aumenta o poder da câmera e ativa as funções auxiliares. Tá, essa pedra eu não sei equipar. Já tentei. E não consegui. Então se alguém souber aí, bota nos comentários, mano. Que vai ajudar muito. Sim, muito mesmo. Vamos voltar pra lá, que essa chave eu sei exatamente onde usar. Lembro que eu comentei que tinha uma portinha trancada? Então. E é bem per... O bom desse jogo é que ele libera os objetivos à medida que a gente tá avançando, tá ligado? Então é bem redondinho ele. Não é igual Silent Hill que ele te joga no mapa e é isso aí, tá ligado? Faz seu próprio caminho. Aqui a gente meio que já tem um destino programado. Silent Hill também, mas ele é mais tipo, se acha aí, parceiro. O problema é teu. Tem um livro escrito, Rituais Secretos da Família Rimuru. Muitos rituais e costumes foram passados através de gerações da família Rimuru. Muitos deles se perderam. As únicas coisas que temos agora são documentos que registram esses rituais como sendo uma lenda. Dificilmente algumas das histórias orais permanecem. Isso é porque todos os membros da família Rimuru estão mortos. E os que eram mais próximos da família manteram segredos sobre o ritual. Um ritual em particular, feito em 13 de dezembro, é cercado de mistérios. As pessoas que viveram perto da mansão ficavam lá dentro, nesse dia. Até mesmo agora é dito trazer mais sorte ao deixar as janelas abertas nessa data. Posso dizer apenas que isso é devido à natureza cruel do ritual, mas a verdade permanece desconhecida. Coloquei o livro no meu documento. Arquivo, sei lá. Aqui bem escondido vai ter uma coisa, ó. Bem no pezinho da mesa, ó. Uma pedra espelhada. Por exemplo, o acabamento possui poderes estranhos. E eu não sei qual é o poder que essa pedra tem. Tá ligado? Mas ela tem. Erva medicinal, muito bom. Se eu não me engano, é só isso que vai ter aqui. Se eu não tô muito enganado. E nesta portinha aqui, nós vamos ter uma cutscene. Se eu não me engano. Tem uma fita de áudio na frente da boneca, uma fita vermelha e uma boneca de porcelana. E aqui vai ter o quê que eu não me lembro. Vários pedaços de papel na estante.
20 de agosto, parece que um folclorista chamado Ryozu Munakata estava estudando os vários rituais passados através da mansão Rimuru. Ele supostamente deixou um livro de pesquisa, mas eu não consegui encontrá-lo em lugar algum. Me pergunto se existe numa biblioteca em algum lugar. 30 de agosto, eu ainda não consegui encontrar o livro. Eu tenho o Koji Ogata do departamento de edição para fazer uma pesquisa dele. Duvido que ele consiga encontrá-lo. Rapaziada, tem bastante confiança na própria equipe, né? Podemos ver isso claramente aqui. Bom, rapaziada, esse vídeo aqui vai ficando por aqui. É mais um vídeo aqui de demonstração. Deixa eu ver se já tem um tempo legal de vídeo. Bom, dá pra gente fazer a próxima área. O problema é que a próxima área ele já vai conectar em outra área e aí eu não vou conseguir parar de jogar. E acontece que esse jogo aqui demora pra aparecer essas câmerazinhas, tá? Então, bom, esse vídeo aqui vai ficando por aqui. Eu espero muito que quem assistiu tenha gostado. E se você gostou, aqui vai estar o meu save, ó. 1h43 de jogo, que de vídeo deve ser umas 2 horas. Então, bom, se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para as próximas notificações. É isso aí. Falou, é nóis. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau.